Começou a loucura, começou a loucura. Calmou, calmou. Calmou. Para com essa porra aí, meu irmão! Ô filho, eu vou pegar daí, não? Cadê? Ela caiu aqui no meio. É. Jean, onde que tá? Onde? É não? Daquele muro do mais pro seu lado. Os caras morreram aí, os caras morreram. O bagulho tá louco. A arma dele não faz barulho. Eu tô aqui, ó. Achei, ó. Aqui, ó. Oi, aqui, ó. Muro. Qual muro? Aonde? Ali? Aqui, ó. Esse muro aqui. Mais perto da esquerda. Ó, ali, ali, ali. Correndo ali, tá vendo? Uhum. Uhum. Ah, consegue dar a volta, não? Pode ajeitar, obrigado. Tem um cara atrás do muro lá. Dá a volta lá. Aí, atrás do muro. Vai lá por trás. Morreu. Eu vou avançar ali pra aquele negocinho ali. Ali, ó, no meio, ele tá pegando quem tá lá no fundo. Vai. Vai devagar, a gente não tá jogando com boot. Eita, pô, é agora, hein? Dedo treme. Vai, aparece. Morreu. Tosti! Tosti! O cara é o Mario. Tosti! Uma hora depois... Camper. Duas horas depois... Olha lá o safado. First Blood! Dominating! Pegar o outro. Headshot! Boa! Mamãe, o céu tem pão? E morreu! Vacilei, vacilei. Corre, negada! Então, tô vendo que tem gente na retaguarda. Aqui atrás? É? É nossa aqui, né? É. Bora, posso falar.
Lá dentro do balcão de pedra. Oh, a bomba é aqui, ó. A bomba tá pra cá. Tá? Dá cobertura aí. Vai. 5 minutos. Engaja. Não morreu não, filho da puta. Aí é foda, hein? Carregando. Ele tá dentro da, dos pallets. Pega aí. Vai. Ali, ali atrás. É, vou carregar. Beleza. Valeu. Falou. Então, acho que tô na cara do maluco. Não, aqui. O cara tava aqui, se filmou essa porra, tá fudido. O cara tava aqui, ó. Hã? Tinha um aqui dentro. É,